É, o Obina, todos nós conhecemos, né? Jogador de força, finaliza muito bem. E o Barcos, muito inteligente. Ele se posiciona também muito bem, ele se movimenta muito bem. E tem uma visão de jogo muito boa. Então a gente tem atenção, já estamos ali, a gente ali atrás já conversando, tentando achar uma maneira que a gente possa, parar esse ataque do Palmeiras.